Estas são as minhas últimas horas do dia das filmagens para o filme do Lifetime in a Day e faltam-me responder algumas perguntas, não que eu já não as tenha filmado, mas faltam-me responder algumas perguntas. O que é que eu mais gosto? Eu acho. Aquilo que eu mais gosto no mundo é a capacidade que o ser humano tem de criar e como isso pode servir muitas vezes de motor para que as coisas fiquem melhor. Aquilo que eu mais temo, aquilo que eu mais tenho medo. Não sei. Acho que é. Acho que é o maior vício do homem é ter medos. E o que eu mais tenho medo é de me deixar ficar bloqueado por esses mesmos medos que muitas vezes fazem com que nós não avancemos, com que nós não. Que o ser humano não dê tudo aquilo que é capaz de dar para que as coisas funcionem.